Tô acostumada mais com as trem, big trem, do que com essas aqui. Vamos testar, vamos ver. Então, olha o Leandro Melo passando com a orelha. Ai, Deus. Vamos ver qual é que é dessa moto aqui. Bom, Husqvarna Vitpilli 701. Motor monocilindro mais potente da categoria. Husqvarna vem inovando com essa moto e eu estou inovando pilotando uma moto dessa, porque eu não estou acostumada. Aqui já dá pra sentir, velho, um pouco da falta de torque que eu tô acostumado das trails, né? Porque as trails têm um torque mais alto, né? Então, aqui ela dá uma... Você tem que chorar a mão mesmo, senão ela não sobe. E eu tô acostumado até com a minha CZR, que tem um torque um pouco maior. Mas, cara, que delícia de moto, velho! Olha a curva de desgraça. Ai, meu Deus do céu. Mas, cara, que delicinha. Posição de pilotagem totalmente diferente do que eu tô acostumada. Ela é bem gostosa. Cara, não tô doendo perna, não tô doendo nada por enquanto, né? Não sei se uma longa viagem eu faria com ela. Eu acho que a proposta da Husqvarna, como ela é pra uma moto no segmento de rua, né? Então eu acredito que seja uma moto bacana pro urbano, né? Agora pra uma longa viagem, eu acho que eu não encararia ela não, velho. Mas, né? Então assim, vamos lá. Pilotar essa lindinha Café Racer Futurista. Ela tem, se eu não me engano, 75 cavalos, né? A 8.500 RPM. É uma concepção simples, mas traz algumas funções sofisticadas, digamos, né? Ela tem duas velas de ignição no cilindro, que garante uma alimentação sem buraco ou falha. Então, tipo assim, ela segue muito bem, né? O acelerador eletrônico também, que é bem bacana, que dá uma resposta imediata, por isso que ela não, ela tem um controle de tração bacana. Cara, essa moto tá uma delícia de pilotar, eu tô gostando muito, velho. Sério. É muito diferente, ela é muito leve, cara. Tipo. Então, o torque dela, igual eu tava falando, é bom, né? Mas tem que tomar cuidado. 7.3 a 6.750 giros. Então, tem que tomar cuidado pra ela não dar uma empinadinho se você chorar muito a mão, igual eu estou tentando fazer nesse momento. Só que a pista aqui no Tuiuti é estranho, velho. Tipo assim, eu não tô acostumado com a moto, não tô acostumado com o autódromo, então eu vou devagar porque eu não tô querendo fazer cagada. Ainda mais que eu já pilotei três motos agora, até agora. Então essa tá sendo a última. E eu não fiz os vídeos das outras que eu perdi, né? Mas essa aqui tá valendo muito a pena. Ela é uma gracinha. Eu compraria ela pra cidade. Só que o valor dela pra ficar só na cidade tem que ser tipo São Paulo. Aqui em Varginha não rola. Aqui tem que ser você RS. De tanto buraco que tem. Mas ela é ótima. Então, gente, fica assim. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se não gostou do vídeo, comenta. Dá sugestão de melhorias, dá sugestão de novos vídeos, beleza? E semana que vem eu nem vou falar do que eu vou fazer, porque eu não sei o que vai vir de vídeo por aí. Então, é nóis. Rock and roll. Beijo! Vamos embora, vamos embora. Ai, ai, coisa boa. Bem diferente mesmo, olha a mãozinha.